Desconecta. Desconecta, amigo. Meia voltinha pela sua direita. Pela sua direita, meia voltinha para decolagem. João. Aí, deixa eu correr essa trajetória. Eu senti decolagem, né? Se não chegar, se não conseguir pegar lá, sem problema. Mas eu acho que você chega, né? De repente chega, tá bem alto aí, subiu bem teu reboque. Amigo, vamos lembrando, pernas embaixo da selete, o tempo todo, bem em contato com o corpo, vira um pouco esquerda, João, você tá muito no meio do lago, vira esquerda sentindo terra, amigo, mais esquerda, sentindo terra. Você tá bem no meio do lago, não precisa ficar tão longe da terra, né? Tá ótimo aí, mantém a trajetória, show. Vamos lembrar, amigo? Derrapagem 90 graus pra começar a pesquisa, tá? Vai lá, quando quiser, mete a mão 90 graus e solta. Ok, já virou na curvinha, né? Vira esquerda de novo, esquerdinha, ali, esquerda, esquerda, rapidinho, senão você vai pegar a represa. Assim que você fizer a derrapagem, você já reapura pro sentido terra, tá? Isso aí, deixa correr aí, tá ótimo. Se não, que você só na curva, né? Tudo bem, estamos respeitando. Vamos agora pimentando mais, tá? Mete a mão, pera pimentar mais, senão vai ser só na curvinha mesmo. Soltou, ok. Completa a curva pela direita mesmo, pela direita completa a curvinha, direitinha, continua pela direita. E fez uma curva mais forte, mas não chegou, é só o cavalo de pau, não chegou, só derrapagem é mais ignorância, tá, cara? Mete mais a mão, enterra mais a mão com mais estupidez, vamos tentar mais uma. Pode fazer 180, tá? Mete a mão, 180, soltou. Aê, agora sim. Deixa pendular, tranquilo aí. Agora sim, essa última virou derrapagem. Vamos fazer mais uma? Você pode ser um pouquinho mais estúpido ainda, tá? João, pode ser um pouco mais, pode meter mais a mão no começo, né? Esse começo pode ser um pouco mais forte também, tá? Se quiser, vamos mais outra de 180. Vai lá. Soltou? Aê. Tranquilo, deixa eu pular. A outra foi mais derrapagem, essa aí, deixa eu pular tranquilo, essa foi mais um pisão forte, né? A derrapagem ainda exige um pouco mais de estupidez no frio. Se quiser mais uma, tá, João? Mais uma, bem estúpida aí. Se quiser, se não a gente vai pro bestol. Vou deixar você decidir se faz outra derrapagem um pouco mais estúpida ou se vai pro bestol. Tô de olho em você, o que você decidir tá bem decidido. Bestol, legal, segura, fica. Olha a paisagem em volta, pra ver o afundamento, sente o vento relativo vindo de baixo, perfeito, amigo. Faz uma respiração consciente e bota pra voar. Aí, deixa voar, show! No finalzinho quase encravetou, né? Mas valeu a experiência. Show, amigo! Muito bom, João, parabéns, amigo! Né? Fez umas derrapagens um pouco mais tímidas, mas teve uma que ficou legal, bem forte, e o bestial ficou perfeito, amigo. Ah, parabéns, ótimo. Aí, entrou.